dia, seu Valdomiro. Bom dia. Tudo bom? E aí, tá fazendo o que aqui do lado de fora? Eu tô dando uma volta ali pro baixo ali, pra ver se eu conheço melhor o terreno. O terreno? Que não deu tempo ainda não. É muito grande, né? Grande, cara. E eu estou vendo que você tá suado, hein? Tô, já deu uma arrepiada hoje aí. Já deu uma arrepiada? Aí. Ó, tá pregando até. Legal. Ai, vamos entrar. Muito bom, cara. Você vai entrar agora? Vou. Vamos lá, então. Vamos tomar água gelada. Vamos. É uma bênção de Deus esse lugar aqui, viu? Olha que beleza, né? Ó, muito bom. A paisagem que tem aqui fora. Não, você precisa ver quando tá chovendo, vai começar a chuva. Você vê ela de longe. É, não, começa assim. É, lá na mata, ela dá aquele eco. Ah, o barulho da chuva, né? É. Muito bom esse lugar aqui. Lugar abençoado, viu, Chico? E a Alexandrina, tá gostando? Ah, tá aqui, não se cabe dentro dela mesmo, de tanta alegria. Que ótimo, maravilha. É, muito bom. Vamos entrar? Lugar aqui gostoso demais. Aí, ó, pessoal, aqui a entradinha. É. Aquele dia acho que a gente não mostrou direito, né? É. Ó o número. 148. É. Nossa, já mexeu mesmo, olha lá. O rapaz já passou a foice, a enxada, não sei o que foi que você passou aí. É, eu tenho umas capinadas de facão, como diz, né? Uhum. Pra dar uma clareada, porque tava muito escuro. Pra ver, esse pedaço aqui tava muito escuro, Chico. Uhum. Mas já comecei a dar uma clareada aqui, cara. Tá, não, já mas tá diferente. Mas tem tanta coisa pra fazer que você não... Fica perdido até. É, né? Você não sabe pra onde começar. Mas uhum. É gostoso, é gostoso. É muito emocionante, cara. Gratificante, né? Gratificante, emocionante. Cara, é tudo de bom isso aqui. Uma maravilha. Vou dar um susto na baiana. É. Fala, baiana. Bom dia, dona Afonso, por favor. Bom dia. Eu tô fazendo cadastro aqui das pessoas novas que estão no bairro. Ah, é verdade? A senhora pode preencher o cadastro, dona? Então, pode. Não, porque... Pode subir, moço. Posso subir? Vou ver se eu consigo subir aqui. Pode vir, moço. Nossa, mas cadê as plantas daqui, gente? Então, sumiu. Eu vou plantar. Oi, Chico. Bom dia, bom dia. Alexandrina. Quanto tempo? Quanto tempo, nossa, uma encarnação inteira. Nossa senhora. Você se arrumou porque você sabia que eu vinha, né? Porque você sabia que. Você é muito bonita pra estar trabalhando na casa. Na roça, né? É. Mas aqui a gente tem que ficar muito bonito, sabe por quê? Porque aqui é um lugar muito abençoado por Deus. Tem que combinar com a beleza. Tem que combinar daqui, com a beleza. Né? Legal. Alexandrina, você desculpa se incomodar vocês estão recém-mudado, estou muito ocupado assim, mas o povo do YouTube não me dá sossego. Eles falam assim, eu quero ver a chácara do Alexandrino, você não mostrou nada. Eu quero ver o que eles estão fazendo lá. Nossa, assim. Aqui tem muita coisa para fazer. Tem, né? Tem muita coisa para fazer. Graças a Deus. Eu já comprei ontem, já trouxe a cebolinha que eu vou plantar. A cebolinha? A cebolinha. Primeira comida, né? Primeira comida. Trouxe... É, pimenta. Ah, já comprou muda. É, legal, até arruda. Arruda. É. Botar na entrada da casa. Na entrada da casa. Ah, Alexandrina, ó. Ah. O povo falou assim, cadê o Zulu? Olha, olha, mostra aí. Olha lá, gente. Que, olha aqui o Zulu. Mostra que a gente não abandonou o Zulu. Ah, não, ninguém te abandonou. Não. Ó, Zulu. Tem uma torcida pra você, um monte de gente que te adora, viu? Zulu, aqui, ó. Zulu. Olha lá, gente, não. Ó. Lugarzinho dele comer, dele beber, tem nossa. Tudo certinho. Porque eles não viram aquele dia o Zulu na mudança, e eles pensaram que vocês largaram o Zulu. Nossa, não, tem gente que criticou que nós deixamos o Zulu. É, mas ninguém deixou, não. Não, não deixei ele, não. O Zulu faz parte da família, como é que eu vou deixar o Zulu pra trás? Não tem como. Não, não, não tem pode. Como. Né? Ele é o guarda, né? Essa saca aqui ia ficar sem graça, seu Zulu. Aí, totalmente. Não pode, Valdomiro. Não pode deixar o Zulu. Aqui, Zulu. Aqui no Zulu, gente. Aqui, ó. Ó. Um pouquinho que ele ficou lá, ele ficou chorando. É. O Ivano, cara. Nossa, o Ivano. Ficou. É porque ele viu que vocês estavam saindo, né? É, acho porque que a gente começou a arrumar lá e já ficou desconfiado. É. O Zulu pode ser broco, mas ele é inteligente. Ele não é broco, Valdomiro. Vai, por favor. Ele ficou desconfiado. Ele é o cão de guarda de vocês. É, porque a gente não trouxe ele no mesmo dia, ele ficou lá um dia. Ele pousou aquele dia lá? Ah, vocês não foram aquele dia, né? Ele uivou a noite todinha, velho. Nossa. Quer dizer, os vizinhos reclamaram? Não, aí não, todo mundo falou, nossa, vocês não vão levar o Zulu? Claro que não vai levar, mas dá um tempo. Dá um tempo. Primeiro vão levar a mudança, depois vem, tem mais coisa pra nós trazer, né? Leva o Zulu. Tinha as plantas e tudo, né? Ainda tem mais coisa lá ainda. Ainda tem coisa, vocês não tiraram tudo? Tem mais coisa pra tirar lá ainda.
Eu falei pra vocês que era muita coisinha, né? Porque no Fiat não cabe as coisas, né? Não ajeita, né? Coisa que não cabe. É muita coisa. Ô, Alexandre, me fala uma coisa. Você tá de telefone novo? Eu já divulguei seu telefone. Ah, tá. Então, o povo já tá ligando. Já tá ligando. Já. Porque eu tentei ligar e não deu área. Sei. Ou você não atendeu, não sei. Tá, aqui hoje? Da área, qualquer hoje lugar. Você tentou ligar? Tentou ligar hoje, é. Ah, eu não escutei, não. Ah, então vai ver que você não escutou. Mas da área aqui. Dá. Esse número novo... Já falei com uma moça hoje. Ah, legal. É, só que eu esqueci o nome dela. Claro, não perguntei o nome dela. Eu não vou exigir tanto de você assim, Alexandrina. Legal. E o Valdomiro já me falou que vocês deram uma limpada. Eu tô vendo que realmente já tá mais limpo, ele tá, né? Tá limpando ali. Legal. Porque é muita coisa. Vocês não pararam, né, gente? Não, a gente não parou. Não dá pra parar, não, gente. Não dá pra parar, né? Não dá pra parar, não. Não dá pra parar, não. A gente não consegue parar. Não consegue. Se tiver as coisas pra fazer, tem que fazer. Ai, não vai ter que fazer hoje, vai fazer amanhã. Então faz hoje. Faz hoje. É, vamos adiantando o que pode, né? Essas luvas. Melhorar isso aqui, porque tá bem... Não, mas olha, eu vou falar pra vocês, já tá com outra energia aqui do primeiro dia. Nossa, tá leve, tá gostoso. Eu já cheguei aqui e já senti mais leve. Nossa. Já deu uma clareada, né, Chico? Deu. Cada vez mais vai ficar leve, se Deus quiser. Uhum. É. Legal. Aqui é muito gostoso, Chico. Ô, Alexandre, uma outra coisa também, o povo toda hora tá pensando que eu vou largar vocês. Né? Então, eu já cansei de falar que não vou... Agora ficou mais perto. Quando você for pra roça, agora ficou mais perto. Ficou mais perto, E aí a sua mãe, como que tá? Minha mãe tá melhor, melhor? Já tá andando já. Graças a Deus. Ela caiu? Ela caiu, já tinha artrite, daí machucou muito, né? Porque inflamou, daí ela não conseguia andar. Ah, meu pai. Aí tava doendo demais. Teve que tomar analgésico, mas já tá bem melhor. Graças a Deus, já tá. Vai melhorar. Valeu as orações que Alexandrine fez e todo mundo do canal fez, porque eu anunciei também que ela tava. Ah, tá. Agora eu tô assim, eu tô falando, escancarando minha vida também, igual a você. É! Perdi o pudor. Tô falando tudo. Ah, a Adriana mandou um beijo pra vocês, falou pra vocês. Pra ela. Que uma hora ela vem aqui, ela só se não Deus veio quiser. Porque tá envolvida nas coisas do pai dela lá. Mas ela vai vir, se Deus quiser. Vai. Se Deus quiser, daqui a um dia ela vem. Sim, senhora. Né? Um abraço, Adriana. Uma. E pra Dona Maria Helena, que é a mãe do Chico. Um abraço, Dona Maria Helena. Que Deus vai lhe dar a sua saúde. Se Deus quiser, daqui a uns dias a senhora tá falando com todo mundo na rua. Que a senhora é muito que ela boa. Adora ir pra rua. É. E vem aqui também, né? Vem aqui também, Dona Maria Helena. Olha só. Ela vai gostar da roça. Vou trazer ela aqui uma hora. Vou trazer ela aqui. Traz ela aqui na roça uma hora. Legal. Você já arrumou isso? Onde arrumou isso, Valdomiro? Olha, o isso Wagner. Isso aí é de disco de arado? Adivinha quem foi que me deu? O Wagner. O Wagner. Obrigadão, velho. Que coisa ontem. Tava precisando de uma dessa aqui e você me deu. Muito obrigado, viu? Deus abençoe você. Legal mesmo. Não fazer nada nesse negócio aí. Ah, eu ensino você, Alexandrina. Ah, é? É, eu sou muito bom na cozinha. Ah, eu sei. Cadê a pá, Valdomiro? Pá? É. E agora? O dele tá lá embaixo. Ô, Alexandre e Valdomiro, nós vamos fazer comida hoje ou não? Vamos. Como que é? Vamos? Vamos. Você vai ter um tempinho para pro YouTube, Alexandre, fazer comida? Eu vou plantar. Você quer filmar eu plantando? Vamos plantar então. Vamos trabalhar. Vou plantar isso aqui agora? Que eu tava esperando você para filmar. Ah, beleza. Vamos plantar. Ganhei uma colher de pedreiro do meu amigo Wagner também. Ô, beleza. Oh, valeu, Wagner. O povo mandou presente pra você, depois no fim do vídeo eu vou mostrar também. Ah, tá, olha aqui, ó. Isso é as pimentas, né? Vou plantar. Ah, só plantar nesse jardim, nesse canteirinho. Nesse cantinho aqui. Legal. Eu vou ficar pro lado. Eu vou ficar pro lado daqui, porque aí eu fico na sombra. É, a ruda eu vou plantar aqui, né? Porque eu não posso tomar muito sol, sabe como? Pra não queimar. Eu sou muito branquinho, é. E o banco, Chico? Senta no banco pra você filmar. Não, mas aí fica longe. Aí ele cai, mano. A ruda tem que plantar na frente da casa, na entrada? Na casa, é. Não precisa nem perguntar pra que serve, né? Pra tudo. Pra tudo? Pra tudo que é ruim, né? Tudo que é ruim. Tudo que é ruim já engancha nela. Arruda. Calma aqui. Você não tinha arruda na outra casa, Alexandrina? Não, não, né? Aqui, ó. Cuidado pra não cortar meu dedo. Pronto. O pé da arruda. Aí. Pronto com essa terra vermelha. É. Mas, Alexandrina, você usa arruda pra alguma coisa assim? Pra fazer chá? Não, é só pra proteção mesmo da casa. Ontem me ensinaram que pra desinchar os pés... É. A Lúcia falou assim... A Lúcia Mocotaca de Cosnópolis. É, ela falou assim que ensinaram pra ela
Que é bom para desinchar os pés. Põe uma bacia com água. Para desinchar o pé? Para desinchar os pés. Só com arruda e água quente? Arruda, isso, acho que sal grosso também. Aham, uhum. É. Legal. Isso aí é aquele coentro, é aquele tia. Coentro. Eu cozinhei já com ele. Já cozinhou com ele? Já. Aprovou? Que delícia. É gostoso, né? Uhum, muito gostoso. Agora aqui, eu vou ver se eu consigo ir aí. Quer plantar pedra de pimenta biquinho? Também. Ô, Valdomiro, você tem que fazer uma plataforma de pedra aqui para ela chegar até aqui, ó. Para não escorregar. É, porque... Sabe aquelas pedras chatas? É. Aqui, aí ela pode andar por aqui. Porque para ela tá perigoso mesmo. Vou fazer uma escada de bloco lá também. É, pode ser de bloco de terra, também. Pilo bloco, ou até não, é, mas não precisa ser escada, porque aqui é plano, né? É. Pode tirar fora, então? Ah, não, deixa que eu tiro. Deixa que eu tiro, você não sabe tirar, deixa não vai. Tiro. Olha a geladeira de bota, gente! Tá parecendo Jeca. Tá parecendo Jeca? Olha a Alexandrina de bota, bom, gente. Vamos lá. Vai carregar, que vai cair um tombo aí. Não, não cai não. Você comprou bota nova, Alexandrina? Não, essa daqui foi o que ganhei de uma vizinha lá. Essa é a biquinho? É. André, espera um pouquinho. Acho que não precisa, é só virar, Alexandrina. Ah, pera aí. Mais fácil, é isso. André, oi. Sai daí um pouquinho. Desce aqui pra baixo. Olha o que chega, velhice. Ah, tá. Deu? Uhum. Isso aí, Valdomiro. Oh. Oh, agora ficou mais confortável. Ah, agora sim. Tá vendo? Essa terra você não tá colocando nada, né, Alexandrina? Não, eu vou colocar. Quando eu for descascando as coisas, daí eu vou jogando aqui. É, mas ela parece boa. É. Aí já era canteiro da dona Leontina? Era. Oh. Nossa, que pimenta bonita, ela é bem colorida, né? Uhum. Agora aqui. Cebolinha? Cebolinha. Você corta ela mais embaixo? Como? Eu cortei tudo. Mas você corta mais ainda ou você planta nessa altura? Agora aqui já tá bom, ó. Elas já estão cortadas. Ah, você planta nessa altura mesmo. É, nessa altura mesmo. Aí, cansou? Pronto. É que tem gente que fala que se cortar mais embaixo, ela vem mais rápido. Não. Mas você não o faz. O tamanho dela é esse aqui, ó. É esse mesmo? É esse mesmo, é. Sim, senhora. Eu não vou falar nada porque eu sempre vi suas cebolinhas maravilhosas. Uhum. Sempre elas estão bonitas. É, vamos ver se essa terra vai ser boa também. É. Vocês já viram se tem esterco aqui perto? Olha o cavalo e o burro aí do lado, né? Mas não é bom. O esterco do você burro, ele é quente. É? Ele é quente. É. Ele é o mais fraquinho mesmo pra usar, eu não e gosto não. É quente, não é bom. O que é bom é de vaca mesmo. Eu gosto de vaca, galinha, porco. Ah, também. Até de gente é bom também. Ai, credo. E o povo vai cair matando, claro, né? Credo. Porque eles não suportam essa ideia. Mas saibam que em países da Ásia eles usam isso de esterco. Sério? O que sai por trás da gente. Ai, que horror. É verdade. País da Ásia. É, na China, na Índia. Uxi. E é muito bom. É dos é do melhor qualidade que tem. Credo. Credo. Ai, ai, ai. Eu quando morava na roça fazia buraco e não perdia, não. É. Ai, que horror. Jamais. Eu fazia embaixo da árvore já. Aí a árvore já pegava. Aí ali você plantava as coisas? Não, já tava plantado. Pé de pêssego, pé de limão, pé de laranja, pitanga. Saía um pouco mais gostoso do que o normal. Já vinha com temperinho humano. Misericórdia. Ai, ai. Misericórdia. Mas é, fia. Não, lá as meninas... Lá não tinha como... Na Bahia? Banheiro, ia nas palmas. E as palmas não ficavam bonitas? Ficava. Ah, tá vendo? As palmas ficavam. Batia palma. Batia palma. É, porque não tinha banheiro, ia lá nas palmas. Isso é bom, hein? Gente, mas então, mas lá na Índia e na China, eles usam pra produzir gás primeiro. E depois que sobra aquela matéria, né? Eles usam pra esterco. Primeiro sai um gás e usa pra iluminar, pra aquecer fazer fogão, né? Gás de fogão, gás de cozinha. Energia. Energia, isso aí, é energia.
Produzir energia. Já não é energia limpa, já é energia suja, né? Pelo contrário, ela é muito limpa, é a mais limpa que tem. É filtrada, né? Porque você está aproveitando uma coisa que seria jogada na natureza e de repente ia produzir num lugar inadequado ia ser muito ruim. Usa como sistema de energia, legal. E a água já vieram trazer aqui? Já veio você hoje? É hoje? Ah, eu vi o caminhão lá embaixo. É segunda e quinta, mas como ontem eles não vieram, então teve terça e agora vai em quinta. E quinta, né? É. Mas desceu muito o nível da caixa, não? Não. Veio gente aqui, bastante gente. Bem... Aliás, como é que foi essa feijoada, gente? Porque o povo meio... Foi muita gente. Muita? Muita chuva. Ainda bem que eu não vi, não ia caber. Muita chuva, muita chuva. Choveu direto, Nossa, né? Senhora. Mesmo assim Sabe teve? Sabe quem que veio aqui? O japonês veio aqui e atolou o jipe dele ali embaixo. O jipe atolou? O jipe caiu assim numa valeta. Da canaleta de concreto ali. Ainda bem que eu Mas não vi. Mas pensa num casal maravilhoso. Eles Mas chegaram... qual japonês? Aquele japonês... Da Toyota. Da Toyota. Ah, não é o Roberto? Não, é o... Ai, agora... Como é que é o nome dele? Como é que é o nome da... Mas ele é Terezinha, São... Terezinha. A Terezinha. Ah, tá. Sabe? De São José, eles De são. São José, é. Que mora lá na Vila Naí. Mas e aí, você fez a feijoada? Eu fiz a feijoada e ainda guardei pra você. Tá aí? Tem aí? Tá aí. Que maravilha! Estou com Eles desejo. Vieram que você. Eles acharam que você vinha. É. Aí ele trouxe uma salada que ele fez lá. Ah, meu Deus. Um negócio de pepino assim, doce. Sei. Que delícia de salada. Sabe? Com mel. Mas essa já acabou, né? Não, eu guardei também um pouco. Eu disse assim: o Chico vai vir essa semana, eu tenho certeza. Ah, daí você sabia, guardei. Né? Eu sabia. Foi você que me trouxe aqui, viu, Alexandrina? Não, porque se minha mãe não ficasse boa, não dava pra eu vir. É, mas Deus Mas ficou, ela tá boa. Deus é maravilhoso. Ela não merece nem cair. Como que ela caiu? Ah, ela pensou que ela era uma garotinha de 10 anos e foi pular uma corrente no supermercado. Sabe aquelas correntes que botam pra ninguém passar? Sim. Não era pra passar e ela foi passar. Ah, meu pai, ela foi pular aquilo ali? Pensando que era um gafanhoto, uma menina de 10 anos. Ah, meu pai, e ela caiu dentro do supermercado? Caiu dentro do supermercado, de joelho, Ô, judiação. E depois ela não parou, né? Aí ficou um dia, dois dias. No terceiro dia ela não aguentou de não dor. Não aguentou mais, inflamou. Mas ela tentou pra manter a pose, né? Exatamente. Igual a caminha de passarela, tropica e continua. E foi... Adoneiro, você acertou na mosca. É, manteve a pose. É. Bem isso mesmo, filho. Ô, Juliana. Não, mas agora acho Nossa, que ela caiu... Nossa, o biquinho ficou muito bonito aí, né? Uhum. Você plantou no lugar certo, Alexandrina, mais perto da parede ali, pra não dar sombra. É. Essa terra é boa que ela tem minhoca, ó. É, né? Minhoqueira. A terra que tem melhor. Então, aí vocês vão jogando os pó de café, as coisas, tudo aí, né? Ai, mas eu não gosto que ela pegue na minha mão. Quem? A minhoca. Mas ela não morde, não, Alexandrina. Não, mas é que... Ela é boazinha. Ah, eu sei, mas não. Você, mas eu não quero, eu não gosto. Eu não gosto. Não tenho nojo de minhoca. Não, eu gosto dela lá longe de mim. Aí você planta a cebolinha bem longinha, né? É, não pode ser perto. Mas dá pra botar esterco aí em cima, né, Alexandrina? Não, aqui depois. Agora dá, né? Aqui assim, ó, por isso que tem que plantar Nossa, assim. Essa terra é muito bem A filhinha, casa. Mas eu acho que essa terra vai ser boa. Mas mesmo assim, eu vou ver se eu... Peraí, Fabinho. Você que quer? Você vai ver se o quê? Se eu arrumo um esterco. Pra Sim, eu acho que vale a pena, viu, Alexandrina? Arrumar um esterco. Porque ela vai comendo a comida da terra e depois tem que ter mais pra ela, né? É. O esterquinho. Chico, dê licença. Oh, pois não, Vladimiro. Vou trabalhar. Sim, senhor. Depois a gente vai correr e mostrar o que vocês já fizeram, tá? Com certeza, Chico. Eu vou ver com a Alexandrina o que nós vamos fazer aqui de receita. Você achou a coisa? A coisa? Como é que é o nome? Não, eu não... A taioba, eu vim olhando pra estrada e não achei, Alexandrina. Eu vi, eu acho que tem umas folhas aqui embaixo de taioba. É? É, ou a gente vai... Se o Vladimiro não cortou já, né? O que é aonde? Não, não perdi nada. Ali embaixo. Aí, É, ou senão a gente sai pedindo pros vizinhos. Aqui. Será que aqui tem? Claro, tudo lá. Em algum lugar a gente vai achar, Alexandrina. Nós estamos na roça, né, filha? É. Não é possível que não tenha taioba, e né? Na cidade tem aqui também, gente. Nossa, claro. Senão a gente inventa outra receita. É. A gente faz, sei lá. Outro negócio qualquer. Nós procura. Eu vou plantar ali um pé de... Deixa eu pegar aquele vasinho ali. A Alexandrina parece uma menina também. Olha lá. Com esse calção aí, essa bota.
Com saia e calça, né? É. Bem coisa de roça mesmo. Ô, Valdomir, vamos lá embaixo então. Eu quero. Vou ver se eu acho a. A taioba. A Nossa, você limpou mesmo, Valdomiro. Ah, tem que dar um grau aí, Chico. Ah, ficou bom. Meu filho pegou no meu pé, rapaz. Pegou no seu pé pra quê? Pra você limpar? Não. Ah, que não era pra limpar? Não, pra mim não cortar os pés de goiaba. É, não sei. Eu não sou muito de podar as coisas, mas eu acho que vocês estão chegando, vocês querem ver o negócio... É. Querem ver a cara da coisa, né? É que tava muito escuro. É. Aí tem que vai plantar feijão. Vamos descer lá, que eu acho que é ali embaixo. Você deu uma podada aqui nos limão, nas goiaba? Esse pé de goiaba aqui, é. Ele tava caindo por cima da fiação aqui, ó. Tava quase arrebentando a fiação da antena. Não, ficou legal. Aqui dá, aí tava agora, escorado também. Já. Nessa área dá pra você plantar um feijão. Tá. Legal. E aí eu vou ter que dar uma clareada, Chico. Tá muito escuro essa chácara de árvore. Tá bom. Mas cortar o mínimo do mínimo e outra. Não abre nativa, não pode cortar, né? Aonde é que você viu, Chico? Que é mais pra baixo. É. Eu não tenho certeza se foi aqui, porque eu dei uma andada aqui. Água sanitária, cloro. Deixa eu ver se era aqui. Isso aí é o almeirão. Espalha a semente dele, que ele vai nascer. Aqui tem aqueles carros com alto-falante igual na cidade, né? Ou mais. Tem também, ó. É. Você gosta de goiaba verde? Eu não tô muito longe de civilização, não. Ô, Valdomiro, você viu que você pegou uma goiaba, você vai comer? Vou. Mostra pra nós. Deixa o povo com água na boca, fio. Uma maravilha. Goiabinha verde. O suco dela, então, ó, é dos deuses. Eu também acho. As canas você falou que vai tirar também, né? É, acho que não foi aqui, não. Deve ter visto em outra casa e achei que era aqui. Mas a gente vai correr a vizinhança e nós vamos achar. É. Já plantou tudo, Alexandrina? Falta só a salsinha agora. Você vai semear? Vou. Por que você não comprou muda? Aí eu fui lá, tinha muito feio. Tava feia? Nossa, tava muito feio. Nossa, mas tava feio demais. Tava feio por demais, né? Você plantou alecrim, né? Aqui. É, alecrim. Alecrim e mais pimenta. Mais pimenta. Mais pimenta. Mais pimenta. Legal, e agora vai semear a salsinha. Agora eu vou semear a salsinha. Salsinha bom. Demora pra crescer, pra nascer, não demora? Demora, não. Não? Muito não. Ah, eu acho que é das que demora mais, por isso que eu perguntei se você não tinha comprado muda. Não, eu não achei, eu vou... Ó, pra quem não sabe, esse aí no pé da Alexandrina é gengibre. É. Dá pra usar as folhas também, viu, Alexandrina? Ah, dá? Quando você for fazer um suco, alguma coisa, pode usar a folha. Eu já fiz essa semana chá. De gengibre? É. Pode fazer chá com a folha. Aqui. Pode fazer com a folha? Pode. Ai, que delícia. Aí você não precisa tirar a raiz. Tirar a raiz, eu não sabia. Daí eu tirei a coisa. Aqui, ó. Ô, Alexandrinho, depois de plantar, vão atrás da taioba ou você vai fazer mais alguma coisa? Não, vamos atrás da taioba. Vão atrás da taioba? Vamos atrás da taioba. Nossa, você joga por tudo assim, espalha qualquer lugar. Aí vai nascendo e você vai plantando. Você vai jogar uma terra em cima agora. É, depois... Aqui nem precisa, sabe por quê? Porque quando ela chover, eu vou jogar ali também. Ela já enterra a semente. Já enterra a semente. Ah, legal. Só fazer assim agora. Ah, você dá uma mexidinha, né? Dá uma mexidinha de leve. Aí, gente, a técnica da Alexandrina de plantar semente. Pra semear. Pra semear. Agora... Você é meio parecido comigo, viu, Alexandrina? Porque você é meio caótica. É? Vai plantando, vai enfiando as coisas. Vai enfiando as coisas. Eu não sou muito... Aqui nessa parte aqui eu já plantei maxixe. Ah, semente? Semente. Aquele maxixe da Bahia, né? É, o da Bahia. Aquele, eu não te dei semente daquele maxixe de gringo? Não, ainda não. Não, não. Vou te trazer, então. Eu quero, quando você vinha da roça, você traz mais semente. Mais dessa de coentro. Desse coentro aí, né? É, que eu adorei esse Mas coentro. Olha, ele vai brotar ele por aí. Ele vai brotar mais. Porque ele já deu semente, ele vai brotar. Se você tem que deixar o mato aí pra você perceber que ele tá saindo, entendeu? Porque talvez você vai confundir ele com o mato. Nossa, você joga por todo canto mesmo. Ó. Gente, eu tô achando que aqui é mais barulhento que na cidade, Alexandrina. Sério?
Eu acho. Não, mas de novo, não, só se for de dia. É, de só noite, se for de dia, na hora que eu venho filmar, exatamente. É, porque de noite, menino... É um silêncio. Nem os grilos cantam aqui de noite. Nem grilo? Nem grilo não canta, até os grilos daqui são educados. Uau! 5 horas da manhã, você não vê zoada. Olha lá. O caminhão do sabão. É. Produtos de limpeza. Nossa, mãe do céu, que Deus abençoe que tenha muito. Aí tem muito. Salsinha, né? Salsinha. Ai. Vai mesmo. Olha que bonitinho já ficou. Já tá lindo. Esse cantinho, olha isso. Ontem eu fui lá no coisa comprar isso aqui, na floricultura. É. Ai, eu tava sonhando com isso aqui. Esse cantinho plantado. Vamos. Você vai de bota ou vai? Não, eu vou de chinelo. Chinelo. As plantas você trouxe no Fiat? Trouxe ontem. Essas daqui depois eu vou plantar em outro lugar, porque é muito. Ah, é mais cebolinha, né? É, e aqui é pimenta. Isso aí é pimenta cambuci. Cambuci, que é. Essa aí não é muito ardida. É? Não. Ah, tá. Essa aí dá pra comer quase que nem pimentão. Nossa. Alexandrinho, se eu fosse você, eu comprava muda pra vir mais rápido. Pra vir mais rápido. Muda sai um mês, dois, isso aí vai demorar o dobro. É, né? É. Então, quando planta for, isso também, eu vou plantar esse daí também. E já compra muda. Quando eu for, mas a salsinha não, a salsinha ela nasce rápido. É. A salsinha nasce. Então tá. É, mas acho que a de pimenta tá certo mesmo. É. Vai tirar a botinha? Deixa eu tirar a botinha. Oh, tá parecendo mais de roça mesmo, né? Mas tá parecendo e é, né? E eu sou da roça aqui. Agora eu sou da roça. Voltando às origens. Voltando às origens. Caminhar um pouquinho de água. Nossa, mas tá bem mais tranquilo aqui, liberado, né? Nossa, é. Olha só. É. O fogão você já usou então naquele já dia? Já usei. E hoje eu ainda vou fazer um doce de leite. O quê? Eu comprei leite ontem. Da roça? Fazer... É, da roça. A mulher tava passando lá, daí eu comprei. Aham. Uhum. Pra fazer um doce de leite. Legal. Mas aquele doce de leite talhadinho. Uhum. Sei lá. Você trouxe bacon? Precisava? Precisava. Ah, eu pensei que era só taioba, fia. Não. Precisava, mas a gente faz só com a calabresa. Faz então. Com a calabresa, então. É, faz só com a calabresa. O que, que é isso? Você vai lavar o pé? Não, eu vou jogar uma aguinha. Uma aguinha aqui pra gente. Mesmo que tá molhado. Oi? Legal. Pega lá, Valdomiro, pra ele. Pega. Assim. Mesmo que esteja molhado, mas tem que jogar. Quando planta, tem que jogar. É, quando planta, tem que jogar água, né? Alexandrina. Oi. Nós vamos buscar a taioba, mas explica pro povo aí o que, que nós vamos fazer. Pro povo daqui? Não. Explica pro povo daqui, ó. Ah, tá. Ah, tá. Então, olha. A gente vai fazer. A gente vai ali. Achar taioba, porque eu vou fazer uma farofa de taioba, que um rapaz me ensinou. Só que eu só tenho calabresa, então eu vou fazer com cebola e calabresa, que faltou o bacon. Tá, que e farinha de milho também que põe. Uh-huh. E a cebola graúda que põe também. Legal. Tá bom? Então, em busca da taioba. Vamos em busca da taioba agora. Vamos assuntar com os vizinhos. Que susto. Esse aí é a bomba, né? É. Bom, pra cima ou pra baixo? Eu acho que pra lá, né? Pra lá, vamos pra cima. É porque pra cá é a cidade, pra cá que é a chácara. Ah, pra cá é a cidade? Que cidade. Vamos tentar a sorte, então. Vamos tentar a sorte, ver se a gente acha a taioba. Ei, gente! A vista, linda. Oh. Ó, tem que ir já olhando o cocinho pra ver se... Você conhece taioba? Tem. Conhece? Hã? Conhece taioba? Eu não conheço muito bem. A folha eu conheço, assim. É, aqui não tem. Não, aqui não tem. Por enquanto eu não vi ainda. É que eu fui olhar pra baixo ali. Ah, tá. Vamos ver pra cá se tem. Vamos ver. Eu achei que ia ser mais fácil. Não. Eu vim pela achei. Estrada, eu vim procurando, mas eu não achei também. Lá pra São Francisco tem lá muito. Lá em São José também tem. É, mas é que aqui a gente é novo, não conhece ainda, né? É. É bom que a gente dá fazer um exercício. Nossa, é. Olha a paisagem, gente. Olha a paisagem linda. Olha que legal aqui. Gente, olha a paisagem. Olha.
Olha pra isso. Isso aí faz bem pros olhos, né? Nossa! Eu tô achando estranho que taioba tem em todo canto. É. Lá perto de casa mesmo tem muita. Olha quanta chácara, gente. Gente, olha pra essa casa. É gostoso aí, né? É. Acho gostoso um lugar que tem um pátio assim, grande, uhum. Olha lá. Será que é alguma igreja aí? Coisa da igreja? Aqui é a igreja. É da igreja. Aqui é a igreja. Aqui deve ser a casa paroquial, tudo. É. Parece que a gente não encontra ninguém. Eu acho que eles trabalham, né? É, não é igual nós que não tem o que fazer, né? Nós não temos que fazer. Alexandrina, olha aqui. Não, olha aqui, tá escrito aqui. Não. Aqui, ó. Cuidado com... É? Chácara Cosme e Damião, Alexandrina. Ah, nossa. Vizinho seu. Vizinho meu. Olá. Ah... A minha que devia ser assim, Cosme e Damião. Mas agora já tem uma. Agora já tem uma, não pode ter duas. Bom, vamos a gente ver. Vai até aquela curva lá, se não achar... A gente muda a receita. A gente achou bem com um pitbull aqui. Hoje você vai dormir bem, Alexandrina. Não, me diga. Ué, porque, com essa caminhada quando aqui... Quando vocês olham, já tô, ó. Mas você acredita que nem televisão não tem ainda? A gente não trouxe a mas televisão. Vocês estão dormindo, né? Cai nossa, cansado, tá né? Tá dormindo muito. É, eu acho que não tem, não. Aqui só é uma curva. Então, não achamos, Alexandre. Vamos fazer voltar. O quê? Pera aí. Isso aqui diz que é aquela canela de velho, ó. É canela de velho? É, é. O povo chama de canela de velho. É, canela de velho. Nossa, deixa eu tirar uma lasca. Por quê? Você tá precisando? Eu tô. Deixa eu ver se eu não vou cair aqui, né? Quer que eu pegue pra você? Eu quero. Essa gaia aqui. Essa aqui? É. Essa aqui? Não, a outra. Essa daí. Essa? Isso. Mas só a madeira que faz o chá, né? Eu acho que é só a folha. Não, eu faço da madeira. Ah, não sabia, não. Você faz só da... Você faz da folha? Não, eu não faço. Eu nunca fiz isso. Eu não sei. Eu achei que fosse da folha. Não, eu faço dessa cana. Eu raspo isso aqui, ó. Ah, é? É. Mas pra quê? Pra dor de junta? Pra dor, inflamação. É mesmo? Tudo serve a canela de velho. Mas onde você pegava a canela de velho antes? Antes eu peguei... Aqui a gente compra. Ah, onde você compra? No Piratininga. Mas você compra a casca já a seca, casca né? A casca já seca. Ah, é. Tá. E quando eu ia pro Coração Valente, que lá tem muito. É, lá tem lá isso tem aí. Lá tem muito, é. É. Ah, por isso que você queria esse galho já mais seco, né? É. Bom, Alexandrina, seguinte, Não achou a taioba. Não achou a taioba. A Belinha está com as asas cansadas. A Belinha está com as asas cansadas. E a Alexandrina com os pezinhos cansados. E eu com os pés cansados, que a gente já andou demais atrás da taioba. Então a gente agora vai fazer assa-peixe. Assa-peixe. É. Passa ele no ovo e frita. Isso, igual peixinho. Ah, então vamos fazer. Vamos fazer. Quem não conhece assa-peixe aqui, ó. É. Vamos pegar. E tem que ser as folhas novinhas, viu? Ah, é? É, vai segurando aí. Eu nunca comi isso, nem sabia que era essa pizza. É. Bom, nós vamos achar mais, porque isso aí é fácil. Ah, tá. Isso aí tem em todo canto. Que lugar gostoso. Essa receita eu já queria fazer, eu ia fazer sozinho lá em casa. O assa-peixe? É. Ah, tá. Então vamos aproveitar. Que nós não achamos a taioba. Não, esse aqui não. Então a próxima receita nossa pode ser a farofa de taioba. De taioba. Mas daí a gente já traz... E não, eu já trago. Quando eu vier aqui... É. Quando eu voltar daqui na sexta-feira... Sei. Passo aqui e a gente já filma. Ah, beleza. Você viu como vai ficar fácil agora a gente filmar, Alexandre? Vai. Você vai pra roça... Eu vou pra roça agora e volto na sexta. Aqui. Ah, você vai hoje? Eu tô indo, fia. Você tá indo pra roça? Eu só parei aqui porque eu sou amigo da baiana. Ah, tá. Entendeu? E também ficou mais fácil, né? Ficou bem mais fácil, é. Bom, também não vou pegar muito, porque... É, porque a Alexandre não conhece, né? Não é porque você não conhece, filha. É porque senão a gente vai comer um monte de fritura. Nossa, mãe do céu. Olha, eu vou comprar mudinha de andu pra plantar na aqui. Achou? Achei. Então pronto, já vai plantar andu. Nossa, que benção. E o andu é pra comer, né, Alexandre? Andu? Ou faz chá pra alguma coisa também? Não, a gente come. E é uma delícia, né? É. Nossa, isso aqui é uma delícia. Ó, tem mais semente aqui, você quer não? Não, aqui já tem um bocado. É.
É, mas pra plantar na beira seca, quanto mais... Quanto mais tiver, melhor. Melhor. Ó, eu vou te mostrar uma também aqui, Alexandrina. Esse aqui é um tipo de ora pronobis. Sei. Esse aqui, tá vendo? Aham. Só que esse aí tem que fazer cozinhado mesmo. Ah, tá. Porque ele é mais forte que o outro, aquele que você tem, sabe? Sei. Mas ele é bonito porque ele faz uma cerca viva. Ah. E você planta em fio galho e nasce também. E nasce. Cansou, Alexandrina? Cansei, agora cansei. Mas vai ser bom. A perninha. É bom porque é isso que você tá precisando, Alexandrina. É verdade, de fazer andar. Exercício. De andar, né? É. Andar pra frente, de preferência. Com certeza. Com certeza. Viu, gente? Agora a Alexandrina cansou os pezinhos dela. Pode descansar um pouquinho, quer dar uma parada? Não. Eu te arrumo um cafezinho, uma água não, gelada. Não, só um pouquinho. Não, café não, tá calor. Café frio. Café... Você nunca tomou refresco de café, Alexandrina? Não. Bate café com gelo no liquidificador quando tá calor. Nossa. Você pega o café frio, bate com o liquidificador, uma gotinha de limão e açúcar. Sei. Fica bom, Alexandrina. Fica bom? É. Nossa. Quer experimentar? Café com gelo. É. Ah, vamos experimentar. Pode ser, a gente come peixinho de assa-peixe. E toma café com gelo. E toma café com gelo. Ah. O Valdomiro vai adorar, você vai ver. Nossa. Você vai ver como ele vai gostar. Eu mesmo nunca nem vi falar. Ah, Alexandrina, esse aqui também. Isso aqui é... Como é que você chama isso aqui? Isso aqui a gente chama de graxa. Graxa. Graxeira. Você sabe que dá pra comer isso aí? É? Pode comer. E quando eu era criança, que saía provocando os outros na rua, assim... Quem provocava? Ah, a gente. A gente? Eu e outras amigas que tinha lá em Nova Suri. Como é que vocês faziam daí, isso? Ah, a gente saía filhinha e que uma vez eu peguei uma vara e fiquei passando assim no portão dos outros, assim. Com a vara. Pra fazer barulho. Aí o cachorro veio e avançou, pegou aqui no meu braço, ó. Aí quando eu cheguei em casa sangrando, ainda quase apanhei ainda. Mas lógico, fazendo arte, né, filha? Ainda quase apanhei ainda por causa disso aqui, né? Porque o dente do cachorro entrou mesmo no meu braço. Mas por que você tá falando da graxa? Então, a graxa... Serve pra cicatrizar? Daí a gente tirava essa flor e ficava tirando as pedras assim pra provocar as empregadas domésticas. Daí a gente falava assim... O que é que cheira? É a graxeira. Legal. Qual é a flor que cheira? É a graxeira. É a graxeira. Aí vamos perguntar. Bom dia. A gente está procurando o taioba. Por acaso vocês têm aí, não? Umas folhinhas para arrumar para nós? É que a gente trabalha para o YouTube. Daí a gente quer fazer uma receita, só que a gente não achou. Não achou? A gente pensou que ia achar facinho, né? Eu tô com uma chácara lá. Lá o senhor pode ver que ela tem bastante. Pode falar pra ela. Ah, porque ela tá morando aqui na esquina agora. Ela que comprou aqui. Ela comprou a carta da Valentina? Isso, foi, é. Foi. Vocês podem aparecer no vídeo ou preferem não? Pode. Pode? Ah, legal. Então vamos filmar. Legal. Então, olha, foi a gente que comprou. Quando quiser ir lá, pode ir. Ah, tá. Tá bom? Uhum. É, a gente comprou. A senhora conhecia ela? Não, muito. É? É, tá aqui na igreja. Aqui. 17 anos a que igreja, ela tá aí, né? Aqui que é a igreja? Isso, igreja São Pedro. Quando que tem missa? A missa, terça-feira que vem tem missa, já é uma vez por mês. Ah, é? E a celebração é todo sábado. Aham, tem celebração todo sábado? Todo sábado, 6:30. Ah, tá. É. E terça-feira, que hora que é a missa? É, 7:30. 7:30 da noite? É, dia 26. Ah, tá bom. É. Tá bom, eu vou anotar, não posso esquecer. Como que é o nome de vocês? Meu é Laura. Dona Laura? É o Cid. Seu Cid. Obrigado, então, seu Cid. Nós vamos procurar lá. É, então, pode ir lá, porque lá tem três casas lá, mas o senhor vai lá. Na última é pra fora, né? É pra fora. Não tem é que pedir. Fora, é pra fora, é na beira da rua. Nós viemos pro lado errado, então. Então, pode ir lá, pra... lá tem bastante. Vamos lá, então. A hora da coisa é que hora? Que é a tarde? A celebração? É. 6:30. Ah, tá bem. É. Tá bom. Dá pra ir a pé lá, né? Não é longe, não, né? Não. Ah, vamos lá. Vamos lá. Obrigado. Obrigado. Alô. Pronto, achamos a taioba, agora a gente tem um monte de coisa. Agora tem um monte de coisa pra filmar, agora a gente vai ver. Essa graxa, a flor da graxa pode comer, eu falei pra você, viu, Luciana? É, pode comer esse melzinho. Desse jeito. Ah, é? Você já, o melzinho que tem dentro você já comeu, não, né? Também, aí, como, Alexandre? Você pode enfeitar salada com isso, filho. Ah, é? Você sabe aqueles fechadinhos que tem também? Uhum. Pode comer também. Não, não sabia, não. É. Nossa.
Vamos fazer uma salada um dia e vir aqui buscar? Vamos. Chico Abelha também é cultura, Alexandre. Nossa, é verdade. É. Não tem Olha gosto quanto. De nada. Não, não tem gosto, é. Uhum. É que nem a pétala da rosa. Todas podem comer também. Outro dia tinha uma mulher ensinando isso mesmo. É. Na Gazeta ela estava ensinando. Só não pode ser de floricultura com veneno. Tem que ser dessas que a gente sabe que não tem porcaria veneno. Tá. Entendeu? Uhum. Essa aqui, olha quanto que olha tem. Quanto, dá uma dá salada mesma. Completa aqui, ó. Nossa, dá mesmo, ó. Não tem gosto de nada, mas... Não, não tem. Eu nem sei se é nutritivo, não sei nada, né? Ó, e essa aqui, você conhece essa planta, Alexandrina? Eu não. Isso aqui é vassourinha, ó. Ah, tá. É vassourinha. A vassourinha que eu conheço é diferente. É outra. É outra, é. As abelhas vão nisso aí pegar própolis. Ah, sim. Valdomiro, nós não achamos a taioba, mas o cara falou que aqui pra baixo tem, então nós vamos atrás agora. Ah, beleza. A Alexandrina falou que quer ir andando, vamos ver, né? Será a bem. Gente vai deixar isso aqui e não joga fora, viu? É, não é lixo não. Você achou o canal do velho? É, achou. Achei. Ô Valdomiro, isso aqui você sabe que é piracá, né? Não jogue fora não, tá? Não corte não. Ainda bem que eu cheguei na hora pra divisar o selo. Não, eu não ia cortar não. Você não ia, né? É, eu queria saber justamente por isso. Isso é piracá, não tira não. Ah. Isso aí é bom, a mesma coisa do canário de velho, anti-inflamatório. Olha aí. O piracá faz o chá? Faz pra tomar o chá? O chá, ou você faz compressa, então, ou você joga no álcool e vai passando. Eu sei, mas pode fazer o chá? Pode tomar também. Perguntar ao Chico, porque o Chico já era agricultor, né, sabe? Não, eu sou curioso, filha. Eu sou muito do curioso. Vamos lá, minha taioba. Porque assim, eu penso, a natureza é uma farmácia. É. Por que a gente já mora nela? Então. Por que eu vou ficar comprando um negócio lá longe que custa caro e eu nem sei se é bom? Não é? Por isso que a Alexandrina não toma remédio de farmácia, é muito difícil. Muito bem. Em casa não tem um comprimido da farmácia. Não tem? Não tem. Você não tem nenhum Cibalena, nada assim? Nada. Olha. Tem nada. Tem mais de ano que eu não tomo um comprimido de nada, para. Graças a Deus. Ah, Alexandre, depois a gente precisa dar o endereço daqui. O carteiro vem aqui, o correio? Não, por enquanto não veio, não. Deve ser que vem, sabe por quê? Eu acho que naquelas casas, parece que eu vi que lá tem caixinha de correio. Então, sabe por quê? Porque tem gente que quer mandar coisa pra você. Ah, e eu não quero mandar pra casa da Adriana pra depois a gente trazer aqui. Então, eu queria dar o seu endereço já. Ah, tá. Tá. Tá bom? Tá bom. Ó. Isso aqui é tudo seu quintal, né, Alexandrina? É. Ainda é. É, ainda é. Acho que é até aqui, né? É, não mais ainda. Não mais ainda. Nossa, o seu vai até aqui, ó. É. O seu vai até aqui, ó. Aham. Até esse pé de ameixa aqui. Ai, que da hora. Pronto, Alexandrina, encontramos a taioba. Encontramos a taioba. Olha quanta. Quantas taioba. Vou mostrar direitinho para quem não conhece aqui a taioba. Aqui a taioba. Olha, vamos pegar essas folhinhas verdes. É, deixa eu mostrar bem bonitinho para as pessoas. Então vou mostrar aqui, ó. Essa. Olha, essa aqui é a folha da taioba, gente. Aqui tem um pé de siriguela. Tem ali, eles cortaram ali. Depois a gente vai olhar. Uma meia dúzia dá, né? Acho que dá, vamos levar mais, né? Porque ela vai murchar, né? É, aqui leva quando você quiser, porque aqui tá no... não tem dono. Alexandrina, se eu fosse você, já pegou a taioba? Já. Se eu fosse você, eu pegava um galho de siriguela pra plantar lá na sua chácara. Porque isso aí pega de galho. Ah, é? É. Mas o marido da Ana Padovani falou que vai trazer já... Não, ele vai trazer cajá, desculpa. É. É só pegar um galinho aí que pega. É? Qualquer galho. Então vamos, deixa eu lá. Vou mostrar para as pessoas o que é siriguela, que tem gente que não conhece, né? Olha lá, siriguela. Até esses gordos pegam esse galho grande, é. Mas é que a gente não consegue cortar isso daí. Pronto, já arrumamos uma muda de siriguela também. Nossa! Olha o domínio, nós andamos, viu? Nossa! Andamos legal. Você vai sentir a diferença quando você abraçar a Alexandrina hoje? Ela já tá magrinha. Ela já tá magrinha, não estranhe não. Ai, vamos lá. Vamos subindo. Nossa, olha o cheiro do guiné. Guiné cortado, né? Aham. Aqui eu deixei aqui, ó. Eu também não posso comer. Ah, é? Não quero estragar meu apetite, que diz que vai sair uma farofa de taioba. Uma feijoada aí. Ah, tem uma feijoada, gente. Feijoada. Se oferecer de feijoada, acho que eu comia. Você quer feijoada agora? É,
Pode ser, eu não recuso, não. Ah, então vou pegar. Não, mas come a sua banana aí. Tá filmando, Valdomiro? Claro. E aí? Ô, gente, antes de nós fazer a taioba, como a gente caminhou muito, né, Jandira? A gente tá... A gente andou muito. O estômago tá muito vazio, a gente teve que comer a feijoada. Olha. Então essa aqui, feijoada aqui é a feijoada que a Alexandrina fez domingo e que não, eu não pude vir porque eu tava socorrendo minha mãe. Então agora a Alexandrina pensou em mim. Alexandrina, muito obrigado. De nada. Você ou foi o Valdomiro que lembrou? Foi eu. Obrigado, Alexandrina. Eu também. Valeu, Valdomiro. Olha, gente, essa feijoada é do tamanho da minha fome. Nossa, tá uma delícia a feijoada. Olha, um passa em casa que vocês vão adorar. Mas como? Você não filmou? Você não filmou, Valdomiro? Não. O quê? O não. Povo tava falando assim, o Chico não vai poder filmar, o Valdomiro vai filmar. Não filmou. Ah, eu não Mas sei. Mas não dava tempo, não você dá. Tava fazendo outras porque coisas. Ele tava me ajudando. Cara, muita coisa. Tirando o carro desatolado, né? Nossa, e a muvuca de gente? A muvuca de gente. Tinha muita zoada. É. Filmar muita gente não é bom, não. Não dá certo, você já viu, né? Não dá. Quando tem muita gente falando... Nossa, e aqui tinha sabe quem é? Quem tá falando com quem que tá falando? É. Que assunto é? Fica só aquele nhan, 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 nhan. É, fica um negócio meio tudo... Criança chorando. Fica muito mastigado, né? Nada se engole. Ô, gente, essa feijoada tá uma delícia, viu? Vocês estão servidos? Ai, vamos almoçar? Tá uma delícia, cara. Você não me deu farofa pra pôr, Arsene? Ah, pega lá. Deixa eu pegar lá. Eu pego, imagina. Tá em cima, tá num tapuã em cima. É que eu pensei que você não comia farinha. Eu diminuí a farinha, não tô comendo todo dia. Mas quem que falou pra você que não pode comer farinha mesmo, né, Sandrinha? Não, uma amiga minha falou e o médico também. Eu diminuí a farinha. Ah, o médico falou. É pra eu diminuir. Aí eu tô comendo só uma vez por dia. Uma, né? Você comia três? Quanto? Eu comia três. Três vezes? Eu comia no café da manhã, na janta e no almoço. Não é doida? Então agora você vai emagrecer. Ó, gente, com a farinha, com a farofa, ficou uma delícia. Tá servido, Valdomiro? Obrigado. Daqui a pouco. Depois dos comerciais. Gente, comerciais. Como é que a gente ainda faz? Vamos pros comerciais. Tô imitando a Alexandrina. Aprendi com a baiana. Alexandrina, já almoçamos. Já almoçamos, agora vamos. Vamos fazer a taioba? Vamos fazer a taioba. Vamos trabalhar? Vamos trabalhar, Alexandrina? Vamos trabalhar, Chico. Por favor. Eu não tenho o dia inteiro. Você quer lavar as louças aí? Não, como você vai fazer? Não, eu vou lavar essa louça aqui porque eu vou lavar a taioba aqui. Tá, mas eu vou acender o fogo primeiro, então, né? É, posso quando acender? Que eu lavo aqui, você acende o fogo. Sim, senhora. Sim, senhor? Tá bom. Pra você sentar aí? Não. Trabalha sentada. Não precisa. Não. Porque vai ser super rápido isso, não é? É, vai ser rápido. Olha. Aqui tá a cebola. Uma cebola. É. A calabresa. Bacon. Tem só um pedacinho de bacon. Gente, essa calabresa aí tá muito enorme. Feia, né? Não. Não, mas daí, ó, só tem um pedacinho aqui. Pode ser menos, né? É, pode. Não, eu vou pôr tudo. Vai pôr tudo? Eu vou, porque na falta do bacon, que é pouquinho, aí vai a calabresa. A senhora. Entendeu? Alexandrina, você já acostumou com a casa? Eu já. Já parece que faz um tempão que você está aqui? Já parece que faz um tempão, acho que porque eu gosto muito daqui, viu? É. Ai, ai. Daí já parece que faz um tempão que eu tô aqui nessa casa. Pronto. Vou jogar aqui para estercar a terra. Para o quê? Ah, estercar a terra. Estercar, né? A terra, é. Você vai bater a taioba ou só cortar em tirinha? Não, eu vou cortar em tirinha. É porque depois ela dissolve quase, a taioba é uma... Ela é bem mole. Ah, é? Se você deixa bastante tempo, ela quase que... Não, não é... Derrete. Deixar bastante tempo não, só pra dar um susto nela. Susto? É. Falar em susto, você podia já ir fritando o bacon com a calabresa, porque isso aí é a última coisa que põe, né, é, filha? É, é verdade. Desculpe os palpites, mas... Não, mas o Chico é assim. Eu sou muito chato mesmo. Não, eu sei. Eu já tô acostumada, não, não me estranha. Agora... Não, não.
Olha. Calma lá. Ela tá dormindo, ela virou patrão. Bom, corta a calabresa em pedacinho. Em pedacinho. Eu acho que você quer uma farofa de calabresa enfeitada com taioba, viu, Alexandre? Não é por nada, não. E lá na Bahia não tinha taioba, Alexandre? Você falou que é a primeira vez que você vai comer? É, a primeira vez que eu vou comer. Você não lembra de ter isso lá? Não, taioba não. Não? Não. Bacon? Lá tinha inhame, inhame tinha de monte. É. Você vai botar só a metade da calabresa ou não? Vou pôr toda. Tudo. É. É que a Alexandre não gosta de calabresa. Já percebi. Tudo com calabresa fica gostoso. Nossa, né? Fica. É igual com doce com leite condensado. Todo fica bom. É verdade. Eu acho que a gente vai ter esse eterno fundo musical desses carros aqui, Alexandrina. Sério? Eu acho, porque hoje já passou uns três aí. Então, menino. Olha lá, passa em casa que é uma delícia. Nossa, compre na porta da sua casa, que é uma, que é uma delícia. Você viu ele sabe fazendo? Você viu ele falando? Olha, Alexandre, que lindo você cozinhando, né, com essa vista. Nossa, nem fale. Agora eu vou pôr o bico. Vai fritando, deixa eu tirar essa aqui. Botar um azeitinho aí, não? Eu... Ou depois? Não, agora. Eu falei que na casa que eu ia morar ia ter um fogão de lenha. E teve, e Deus ouviu. Deus disse, é, vai ser isso mesmo. Olha, deixa eu... Vai lá, vai lá. Ô, oh, barulhinho bom. Ah. Ô, oh, barulhinho bom. Parece espinafre um pouco, né? Que delícia! E essa tá doce! É? Uhum! É uma delícia! Alexandrina, só tô vindo fazer essa receita aqui porque é taioba, viu? Aham! Uhum. Porque o resto aí, viu? E a cebola? Não, mas é porque taioba é uma planta que o pessoal muito não conhece. Então! E outros, assim, não faz porque tem preconceito, né? É? É! Preconceito de quê? Porque nasce na beira da estrada, porque é mato. Ah, mas o seu Pedro comia esse aqui. Então, ele comia. E você não comia quando ele fazia? Eu não. Por quê? Ah, eu achava, seu Pedro, você é doido, vou comer taioba. Tá vendo? Olha o preconceito. É isso que eu tô falando, é o preconceito, ah, filha. Você é doido, vai comer taioba? Vai comer esse mato aí? Aí. E agora? É esse que é o preconceito. O rapaz falou. E... Agora eles vão ver a Alexandrina fazendo e comendo. Vai fazer. E não morrendo. E não morrendo. Aí eles vão fazer. Aí eles vão fazer. Aqui, vai, ó, precisar de um salzinho. Ah, não, é farinha, não, é isso? É farinha. Belezinha. Não vou pôr muito, eu vou pôr só um pouco. É, põe o quanto você quiser. É. Nem vai precisar sal? Não, eu acho que não, acho que ela tá É, boa. Eu acho que a calabresa é bem salgada, uhum, né? É. Gente, vai ficar uma, olha, delícia. Vai ficar uma delícia. Façam na sua faço, casa. Façam na sua casa. Vocês vão engordar, quer dizer, vocês vão adorar. Adorar. Opa, desculpa aí. Adorar. Cadê o Valdomiro? Valdomiro! Eu acho que... Ô, oh, Valdomiro! Valdomiro! Eu acho que ele... Escapou, Alexandrina. Não, mas eu vi ele subiando. Alguém subiu, não sei se era ele, não. Eu acho que ele não tá com fome nada. Aquela hora ele perguntou só de sacanagem, Alexandrina. Já tá pronto? Já. Podemos comer? Podemos. Quer dizer, eu, na verdade, eu nem tô com fome, porque a gente comeu aquela feijoada agora, não, né? Não, mas a gente vai experimentar, A gente, né, vai experimentar.
Olha, diz eu que não vou comer muito, viu? Tô vendo esse monte. Nossa, aqui tá bom. Então sente aí, Alexandre. Deixa aí eu pegar uma tampa pra... Gente, olha a cara que tem esse negócio maravilhoso. Tá bonito, viu? Eu sou uma pessoa que... Ai, eu tenho... Qual que é o seu? Que não tem óleo. Esse aí é o seu. É esse daqui o seu. Olha, ela botou uma quantidade aqui que é pra eu... Olha, gente. Comer e jantar. Isso. Não, mas isso aqui... Olha. Olha, gente, é a primeira vez que eu como taioba. E por sinal, essa taioba tá uma delícia. Você experimentou? Eu experimentei. Faço em casa, vocês vão adorar. Nossa, Alexandrina. Nota 11. Delícia. Ó, esse cara que ensinou Alexandrina, obrigado. Obrigado. Eu não sei o seu nome. Depois você entra em contato que eu quero te agradecer pessoalmente. Porque a taioba é uma planta muito legal para as pessoas que têm anemia. É? É. Quem perdeu muito sangue ou tá com anemia, é legal comer taioba. É? Ela tem muito ferro. Gente, tá uma delícia. Façam na sua casa. Faça na sua casa, gente. Olha. Vocês vão adorar. E se vocês não têm um pé de taioba, vocês plantem, porque a taioba, você não precisa nem cuidar. Vai num lugarzinho meio sombreado e coloca ela lá. Sai na estrada procurando. Ô, trator, vem comer, trator. Não, agora não para. Agora ele fica assim, não para. Ele não para mais. O que da hora ficou ali que ele abriu, é. O sol vai entrando também. É bom que os vizinhos passam lá, dá pra ver tudo que tem. É pra dar tchau. Ô, Valdomiro, depois você vem comer aqui também. Olha lá, ó. Ai, isso é maravilhoso. Eu mais queria essa roça, Chico. Já quebrou Nossa minha panela? Senhora. Mas é desastrado. Desculpa, se quebrou, eu vou lá ter que trocar, Alexandrina. Ai, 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 ai. Eu vi. Moçada. Quebrou minha panela? Não, ainda não, acho que não. Não é panela. Ô, desculpa, eu tô com essa cara de cansaço, só que eu tava trabalhando na minha chácara. Que Deus me deu a pra nossa gente. Chácara. Através de vocês também, Chico, Abelha. É uma série de pessoas. Que ajudaram a gente estar aqui hoje, gente, tá? Obrigada. Vocês, Deus. Principalmente, Chico Abelha, todo mundo. Eu tô aqui atrás, né? Tentar se ver. Beijo pra vocês. A Alexandrina não tá conseguindo se ver, ela tá achando terrível isso, ela tem que se ver. Mas você tá aparecendo lá. Ah, gente. Tá bom. Olha nesse buraco aqui. Então ó. Tá bom. Faz de conta que você tá lá dentro. Tá bem. Foca aqui, Alexandrina. Moçada, então hoje nós fizemos uma taioba deliciosa. Obrigado quem ensinou a receita, né? E assim, eu acho legal a taioba, porque ela é uma planta que nasce sozinha, não precisa cuidar e é muito nutritiva. Então se você quiser ter ela na sua casa, num cantinho, ela nasce na meia sombra ali, não precisa ter nem muito sol, que ela gosta de lugar meio úmido e sombrio, né? E é uma planta que se cria sozinha e você vai ter verdura o ano inteiro, gente. Então, lembre-se da taioba. Eu vou botar mais uma vez aqui a folha para vocês verem. É, como que ela é, sabe, pra vocês reconhecerem. Ela tem uma rendinha em volta dela, tem, eu não sei, é renda que fala? É, uma bordinha, né? É. Uma bainha em volta dela. E a folha dela, assim, no lugar do cabo, ela faz um V. E dali sai o cabo, tá? Então, assim, vocês tendo dúvida, perguntem para as pessoas mais antigas que elas conhecem, aonde né? Que tem a taioba? Aonde que tem, e se você tiver dúvida se é taioba ou inhame, a pessoa mais velha sabe, né? Quem cultiva sabe, tá bom? É, vamos falar primeiro uma coisa? Vamos. Assim, eu acho que vocês têm que falar, né? Porque agora vocês se mudaram aqui. É, o Valdomiro tem que falar. Valdomiro tem que falar. O negócio da reforma, você fala, Valdomiro? Eu falo. Eu não vou falar porque senão não vai sair nada. Gente, a gente entrou numa casa aqui, é bem humilde, tá? Vai falar pensando, falando, ah, o Valdomiro e a Alexandrina tá morando numa chácara. Nossa, que chique, que... Acho que é assim, Ricardo, tem pessoa que pode estar pensando isso. É bem humilde, são 1.200 metros. A casinha é bem humilde. O Chico acredita que um dia ele vai filmar. Porra, tem... Não, já filmei. Filmou, né? É, tem, já mostrei. Já mostrou. Tem a parte de hidráulica, tá bem judiada. Elétrica também. A elétrica, bem judiada. O telhado tem vários lugares que precisa trocar telha, fazer alguma coisa e tal, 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 tal. Tem uns detalhezinhos pra fazer, não é essa maremança toda não, tá, gente? Ele pegou a casinha...
Ah, só daqui a 5, 10 anos que eu vou fazer a reforma nela. Vai ter que ser já. Gente, a gente tem milhões de seguidores da gente. Eu sei disso. Que milhões, tem... acho que não. Milhares. É. Milhares de seguidores. Eu trato como milhões. É. Dentro do meu coração. E cada vez mais vai crescer mais, vai chegar a isso, se não for isso. Então, o que acontece? Gente, não precisa dar 10 real, não. 20 real, 100 reais, 50 real, 200, 500, 1000 real. Pra gente, pra ajudar a gente a reformar isso aqui. Não, não precisa, gente. Tá? Basta 1 real de cada um de vocês, se você puder ajudar. A gente agradecendo pra nossa reforma dessa casa, que a gente precisa. A gente tem, eu pelo menos, eu tenho 1 real sempre no bolso. Não custa nada pegar e doar pra alguém que esteja precisando. A gente precisa, entendeu? E nós agradecemos a todos vocês, nossos seguidores. Muito obrigado. Legal, gente. Então, eu vou colocar aqui o número da conta da Alexandrina, que é da Caixa Econômica, que é a mesma que já colocamos anteriormente, que era para comprar uma casa nova, né? Vou colocar na descrição do vídeo. Quem estiver vendo pelo celular ou pelo computador, é só olhar ali embaixo do vídeo que tem o número da conta. Vai estar em cima da receita. Vou colocar no fim do vídeo e vou colocar agora. E aí quem não souber, quem não conseguir, me pede por WhatsApp, o WhatsApp do Chico. Que nem o Valdomiro falou, qualquer contribuição é bem-vinda, tá qualquer bom? Qualquer uma. É. Então, quem ajudar, não, bem recebido, né? Que seja com qualquer valor, nós na praça, com amor, com carinho e muito obrigado desde já. Valeu, gente. Obrigado, gente. Obrigado, gente. Que Deus abençoe a vocês também. Bom. E a nós. Agora vou mostrar pra vocês os presentes que chegaram aqui. Família Chico Abelha, nossa. Vamos ver. Família Chico Abelha? Eles pensam que você é da minha família. Mas ninguém fez teste de DNA. Mas é bom, mas nós somos uma família. Somos? Nós somos uma família, com certeza. Ai, que da hora. Olha, Sueli Letange, de Osasco, São Paulo, mandou esses presentes para vocês. Alexandre, eu não sei para quem que é, porque eu também não abri, a Adriana que abriu. Mas esse aqui eu acho que eu sei que é a panela que você pensou que quebrou. Gente, isso é... Mais ou menos, gente, ela está estranhando um pouquinho. Mas lógico, quando a pessoa se vê, ela se estranha. Igual quando a gente fala no gravador, no filme. É, fotografia é outra coisa. É, a voz fica estranha e tal. Quem que mas manda? Essa aqui é a sósia, tá na jura, a sósia da Alexandrina. Quem que mandou? A Sueli Letange, de Osasco. Sueli, eu adorei isso aqui. Obrigado, que Deus te abençoe. Legal. A bonita, vó. Que da bonita. Hora. Alexandrina, como na sua casa tem muita sujeira, você vai ter que... Não, isso aqui é para pano de prato, né? Uh-huh. Não, desculpa, corta aí, Chico. Como na sua casa você vai fazer muita comida, você precisa de pano de prato. Ai, que benção. Olha. Eu vou abrir aqui para vocês verem. Olha que lindo. Essa aqui é das galinhas. Foi a Sueli também? Foi tudo dela. Ai, que benção. Eu não sei nem se foi ela que fez, porque tá com cara, né? É, não sei. Ai, que lindo. Ela mandou uma carta, eu vou ler daqui a pouco. Obrigada, Sueli. É artesanal. É, obrigado. Ah, tem mais, ó. Tem mais. Menina. Tem mais. Oh. Que é isso aqui? Aqui é uma blusa. É uma blusa. Ai, que linda. Não, é aqueles camisão, né? É. Ah, é blusa, mas é uma blusa. É aqueles camisão que ela disse que você gosta. Olha, obrigada. Outra blusa. Oh. Ah, que estampado bonito. Gente. Pode ser uma pro Valdomiro ou outra pra Alexandrina. Pode, vale. Vou ficar legal nisso aí. No carnaval, né? No carnaval. Com certeza. Olha, que linda. Se quiser usar no carnaval também, eu posso. Também, pode depois do carnaval, né? Bule de café assim, você coloca onde pra casa? Bule de café? É. Em cima do fogão pra esquentar. Eu não, coloco o meu debaixo da cama. Por quê? Ah, o bolo é meu, coloca onde eu quiser, ué. Nossa senhora. Olha isso aqui também. Isso aqui é pra você ir na missa, Alexandrina. Olha, que da hora. Ficou bem, né, Chico? Ah, Chico, você parece um muçulmano, cara. Parecendo sou humano, mas eu sou abelha, continuo uma abelha. Olha. Mais uma blusa. Gente. Essa é pra mim, então. Vamos lá, Domingo, tu vai deixar é outro. Obrigado. Nem sei se é tudo pra ela, porque eu não li ainda a carta. Lê a carta. Vamos ler a carta pra ver o que que tem. Tá gravando? Como tá. Que é? Pelo amor de Deus. Olha lá. Querida família Chico Abelha, é nóis. É nóis. Sou fã de vocês há 2 anos, mas se somar o tempo é bem maior. Quantas madrugadas assistindo os vídeos, enquanto não cheguei no vídeo número 1, não sosseguei. Ah, acho que ela ficou vendo todos. Uh-huh. Aposentei faz quase 2 anos. 15 anos de banco e mais 18 anos em uma multinacional.
Me realizei profissionalmente, mas não era feliz. Tinha inveja quando via pela janela do carro alguém varrendo o quintal. Sim, vida simples, natureza era o que eu buscava. Por isso gosto tanto de vocês, Alexandrina, Valdomiro, Chico, Adriana, seus filhos e netos, não esquecendo do Zulu. Alexandrina, quando você está... Não, quando vi esta bonequinha, achei linda e um pouquinho parecida com você, uma baianinha. Mas olha... Que Deus abençoe todos vocês. Nossa. Muita energia positiva. Energia divina dos céus para vocês, amigos iluminados. Se der, Alexandrina, manda um daqueles seus beijões no vídeo e mostre a bonequinha. Claro, Su e Léo, deve ser o marido dela. Gente, muito obrigada, querida. Muito obrigado. Muito obrigado. Como é que é o nome dela? Su. Su. Su e Léo. Sueli. Sueli, muito obrigado. Adorei a boneca. Adorei os panos de prato. Adorei as blusas. E agradeço muito. Que Deus te abençoe. Muito, muito, muito. Olha, que... até tá parecendo comigo. Já tá achando parecido agora. No começo, oh, oh, oh. Só que o Zoberg dela tá mais do que eu. Tá mais... O Zoberg dela tá mais saindo fora. Mais escurinha que a Alexandrina também. Se você tomar um susto, vê tudo. Mas muito obrigado, que eu adorei mesmo, viu? Oh, adorei, Su, adorei a sua carta, a sua energia, sua seu carta, amor que passou. Energia. Muito gostoso receber muito, aqui, viu, muito. Linda? Claro que a gente ia mandar um abraço pra você, um né, abraço Pia? Pra você. Até dois, três. Muitos abraços. Oh, um abraço. E um beijo pra você pra também. Pra você e pro Léo, né, Maria? E pro Léo. Alô, Sueli. Obrigado, Léo. Valeu, obrigado. Valeu. Obrigado. Ok, bom, agora eu vou passar aos abraços que eu anotei que vocês me pedem nos comentários e no WhatsApp. Tá. James Oliver de Guarapari, Espírito Santo. Um abraço. Samuel e Rosemary de Volta Redonda, Rio de Janeiro. Um abraço. Adriana de São José. Um abraço. Não, desculpa, de Santo André. De São José é a minha. Essa aqui é de Santo André. Opa, tô tão acostumado com a minha. O casal Davi, Regina e os filhos Andressa e Daniel de Patrocínio, Minas Gerais. Um abraço. Luzinete de Mato Grosso do Sul. Um abraço. Moisés de Piracicaba, São Paulo. Um abraço. Nelly Rodrigues de Tucuruí, Pará. Um abraço. Josefa Silva, a Jô de São Paulo. Um abraço, Jô. Janaína Nascimento e Juan Velasquez Vallejos de Sorocaba, São Paulo. Um abraço. Cláudia Rose de Caçapava, São Paulo. Um abraço. Jéssica Moraes de Francisco Morato, São Paulo. Um abraço. Solange Marcos de Paissandu, Paraná. Um abraço. Giovanni e Rúbia de Porto União, Santa Catarina. Um abraço. Douglas e Tainá de Guarulhos, São Paulo. Um abraço. Soeli Aparecida Ronque de Quaragatatuba, São Paulo. Um abraço. Geni Lopes de Americana, São Paulo. Um abraço, Geni. Adelaide Soares Sodré de Cuiabá, Mato Grosso. Um abraço. Eliaci Gomes de Esplanada, Bahia. Um abraço. Ruth de Salvador, Bahia. Um abraço. Ana Paula de Cataguases, Minas Gerais. Um abraço. Fabiano e Kátia da Comitiva de Nossa Senhora Aparecida de Piabetá, de Magé, Rio de Janeiro. Um abraço. Edilene e o Domingos de Valinho, São Paulo. Um abraço. Diogo Simon de Itaquera, São Paulo. Um abraço. Alessandra Esteves de Franca, São Paulo. Um abraço. William Xavier de Natal, Rio Grande do Norte. Um abraço. Soraya Broff de Massachusetts, Estados Unidos. Um abraço. Fábio Tio 15 de Taubaté, São Paulo. Um abraço. E a Rosa Maria Zandona de Jundiaí, São Paulo. Um abraço. É isso aí, moçada. Agora a lista de vocês. Esse daqui também é seu, ó. Ah, tem presente pra mim? Esse daqui. Ah, é pra mim? Que é a Terezinha que deu? Terezinha mandou. Terezinha. Isso pra mim? É. Que será, bicho? Você acha que é pra Adriana, viu? Não, esse que é da Adriana. Ah, esse que é da Adriana, esse pra mim? É. Deve ser um chaveiro, quer ver? Deve ser. Olha lá. E o Valdomiro ganhou um chaveiro com abelha? Aí. De Trindade, Rio de Janeiro.
Oh, beleza. Obrigado, dona Terezinha. É. E o marido dela, que ela não sabe o nome, né? Lógico. Satoshi. Satoshi. Terezinha é Satoshi, da Vila Industrial? Vila Naí. Vila Naí. Vila Letônia. Vila Letônia. Obrigado. Vila Letônia. Olha, engraçado, porque a Adriana adora essa praia de Trindade, no Rio de Janeiro. Eu vou dar pra ela, que ela adora esse aqui. Uhum. Não fica brava não, Terezinha, mas eu sou assim. O da Adriana, ela vai abrir depois, aí a gente... É feio abrir presente dos outros, né? Não é feio. Acho que é. Eu não vou abrir então, Terezinha. É, não tem que filmar lá, velho. É, agora aqui o obrigado. Do... Ah, eu que leio? Leia. Se você conseguir. Você tá, o Valdomiro tá sem óculos. É só aqui, né? Bom, Rose do Paraná. Um abraço. Abraço, Rose. Francisca de São Paulo e suas filhas, Nádia e Kátia. Um abraço. Um abraço. Sônia de Mogi das Cruzes. Um abraço. Um abraço, Sônia. Sua letra tá melhorando, Valdomiro. Tô entendendo tudo. Eu acho que foi eu que escrevi mesmo. É. É cansaço. É. Vamos lá. Você tá cansado, você escreve bem, então? É, eu escrevo bem. Eu fico calminho. Calminho. É que eu tô parado. A Carmina e a Maria Mel do Recife. Maria Mel? É. Maria Mel do Recife. Maria Mel do Recife. Um abraço. Um abraço. Marcos de Caraguatatuba. Um abraço, Marcos. Valeu. Só que ele é lá da casa da terra do Fernando Collor de Mello. É de Alagoas. Alagoano que mora em Ubatuba, né? Caraguá. Caraguatatuba. Um abraço. Um abraço. Rita de Osasco. Um abraço. Um abraço. Francis de Santa Juliana, Minas Gerais. Um abraço. Um abraço. Erovaldo e Ana do Mato Grosso, é isso? Isso. Um abraço. Um abraço. Deixaram até o telefone aqui. Foi. É. Wilson Gaúcho. Um abraço. Wilson. Luzia e seu neto Wellington Jonathan. De São Paulo. Um abraço. Abraço. Célia do Pernambuco. Um abraço. Abraço, Célia. Noélia e Carlos Alberto de São Paulo. Um abraço. Abraço. É, Jean de Itabuna, Bahia. Um abraço. Um abraço. Aparecida do Espírito Santo e sua filha Raíssa. Um abraço. Abraço. Valdomiro, tua letra tá ótima, cara. Tá bom, cara? Muito bom. Ah, eu acho que isso aqui tá fazendo bem pra mim, a roça aqui. É, deve ser isso, gente. Tô mais calminho com a mão. Pastor Jean do Paraná. É, um abraço, pastor. Aí, pastor, um abraço. Ele mandou um abraço pra você também. Pra Ele mim? Ele disse que adora vocês. Obrigado, pastor. Um abraço, pastor. Ana Lúcia, Jean Matheus, Rafaela, Ana Lúcia e a Ana Lúcia Neta. Isso. Um abraço. E a Neuza de Osasco, obrigado, tá escrito aqui. Um abraço. Gente, mãe, então, acabou. Os abraços seus. Agora vai começar aquela lista de abraços esquecidos aqui dentro da cabeça da Alexandrina. Um abraço pra Lúcia de Cosnópolis e o esposo dela. Abraço, Lúcia. Um abraço. Um abraço para Ana Padovani. Um abraço. Abraço. Ana Padovani. Ela falou que vai vir aqui. Abraço, Ana Padovani. Um abraço. Vem aqui para a roça aqui. Você, seu esposo. Você fica muito saidinho. Valeu. Quando fala da Ana Padovani. Um abraço para Duda. Um abraço. Um abraço para Duda. É que é muita emoção falar com a Ana Padovani e o esposo dela, que são muito gente fina. Tanto um quanto abraço. Você, as pessoas que a gente conhece. É, um abraço para Charla e o esposo dela e o filho dela. Um abraço. E tem mais. A dona Nadir. Um abraço. Abraço. Ela falou que comprou um negócio e que vai, mandou pelo correio e não conseguiu chegar. Que... Ainda não. E a mulher da Inglaterra? Como é que é o nome dela? Helena. Um abraço para Helena. A Helena da Inglaterra. Helena, um abraço. Um abraço, Helena. E para... Um abraço para Odília. Um abraço, Odília. E seu filho que é o André. Um abraço. Cleusa de Pindamonhangaba. Um abraço, Cleusa. Ela me ligou ontem de noite. Viu como eu sabia? E aquela... Que é de Feira de Santana, como é que é o nome dela? Bom, é. De Salvador, a Sônia e a Larissa. A Cris. Abraço pra Cris, que vem depois... Ela falou assim, que vem depois do carnaval. Cris, do Paraná. A do Paraná, Cris. Abraço, Cris. A Cris é engenheira agrônoma. Engenheira agrônoma e engenheira civil.
Um abraço para todos, que eu esqueci o nome, que é muita gente. Então tem muita gente hoje. Um abraço para todos vocês, para as crianças, para todos vocês. Gente, até a próxima. Tchau, obrigado. Gente. E muito obrigada porque vocês ligam para mim depois que eu comprei a chácara, com a energia positiva e diz que adorou. Um abraço e que Deus abençoe a cada uma de vocês que ajudou a gente e que continue ajudando. Legal. Tchau, gente. Eu vou botar o telefone aqui de vocês. Betânia Bernardo dos Pertinho vocês, eu quero abraço também. Deixa o seu coração. Deixa a minha alegria. Deixa a minha alegria. Você só tem a grande. Não, só tem a de carne. Original. Eu fico original. Tchau, gente.